Olha como que está a abóbora. Está crescendo. Quanto mais ela cresce, mais ela desce. A quarta abóbora. É um ano? Um ano, né? Nossa, né? Nossa, aqui não é fácil não, hein? Eu falei? Ó. Nossa, vai ter que ser uma... Vai ter que dar uma... Ah! Uau! Deve ter uns 5 quilos aqui, hein? Ó. Massa. Corta! Agora é a hora da colheita. Ela está lá em cima. Vai, vem, segura aí. Câmera, girl. Patrícia. Câmera. Girl.